Bom, galera, nós chegamos aqui na reserva ecológica do Tijuípe, onde tem a cachoeira. Nós vamos descer, o pessoal vai descer também. Ali embaixo tem a cancela que o pessoal passa e paga para entrar, porque paga uma quantia de R$ 25 por pessoa, para manter até mesmo o lugar bem preservado, tá? Aqui ali, entradinha, você recebe uma fita e desce o ar. Segue o hino. Aquele dali, gente, é o carro que a cachoeira disponibiliza, né? Para poder pegar o pessoal que tem dificuldades de locomoção. Galera, eu tô aqui agora no restaurante da Cachoeira de Tijuípe. E olha que coisa legal eu achei aqui. Você viu aí? Uma cobrinha, mano, feita de madeira, que legal. Que vocês agora com as imagens da cachoeira, alguns locais aqui muito bom, tá, gente? Esse aqui é o salva-vidas aqui da cachoeira, esse aqui é o cara, dá um salve aí. Beleza? Salva-vidas é com ele mesmo, vamos lá. E aqui é um quiosquezinho onde você pode tomar uma cervejinha, tomar refrigerante também. Aqui alguns banhistas. E aqui é a cachoeira, né? Coisa linda, coisa rica. A água aqui é maravilhosa. Bom, a ladeirinha pega um pouco, né? Eu canso um pouquinho, não aguento mais subir ladeira, tô com 26 anos, não aguento mais nem subir nem descer a ladeira. Porém, vale a pena a brincadeira, para se divertir. A galera hoje está se divertindo muito aqui, eu tô aqui com 13 pessoas, pessoal muito divertido. Depois de muita luta, conseguimos subir a ladeira e ali está a nossa van, onde o motorista Márcio, que pilota até avião, está esperando a gente. Segue o índio aí da Cacau Turismo. Partiu que ninguém viu. Fui, segue o índio. Faz parte dessa história.